Fala pessoal, vamos nessa! Hoje a gente vai ver como fazer medição e construção de ângulos com transferidor. Primeiramente, eu quero que você dê uma curtida no vídeo para ajudar o canal, tá certo? Vamos aqui apresentar os famosos transferidores. A gente tem de dois tipos, né? Ó, esse aqui, ó. Esse que é de uma volta inteira, ó, de 360 graus, ó. 360 graus. E também temos esse, que é de meia volta de 180, ó. 180. E esse aqui, ó, de 360, ó. Aqui, ó. Ok? Dá para utilizar os dois, entendeu? Agora vamos destrinchar nesse aqui que é menorzinho e dá para aprender. Aqui, ó. Qual os elementos que eu tenho aqui no transferidor desse? Eu tenho a origem, né, ó, que é marcada aqui, ó. Esse traço aqui, onde eu vou botar o vértice, e tem a linha de ferro, que é mesmo aqui, ó. Onde essa reta aqui, ó, você percebe aqui, ó? Linha de ferro é isso aqui, ó, onde eu vou alinhar isso com alguma semi-reta do ângulo, né? Por acaso, eu vou alinhar aqui, ó, com essa semi-reta aqui, ó. Eu coloco aqui, entendeu? Eu coloco a origem no vértice e alinho aqui, ó. Tá desalinhado com essa semi-reta e eu alinho aqui, ó. Entendeu? Também, ó, aqui, ó. A gente tem aqui, ó, escalas. Como é a escala aqui, ó? A gente tem escalas internas, ó, você percebe que tem esses números aqui, ó, internos, também graus, né, e externos, né, porque aqui, ó, é na origem, aqui, tem no sentido anti-horário, né, ó, que tá vindo aqui internamente, e o sentido horário, que é externamente, vai depender como você for medir ou construir seu ângulo, aí você usa uma dessas escalas, ou interna ou externa. Ok? E perceba aqui, ó, que é aqui, ó, o tracinho, que ó, tá aqui, ó. Ó, você percebe aqui, ó, cada tracinho desse, ó, pequenininho, é um grau, né? E esses aqui maiores, ó, é a cada cinco, ó, porque aqui é zero, né? Um traço maior, onde começa a origem, começa o segmento, a rotação, aí vai cinco, né? 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50. E aqui, ó, é um em um, esses menores aqui, ó. Olha aqui, ó, tem 0, 1, 2, 3, 4, 5, entendeu? Então é isso aí. Então vamos começar com medição de ângulos, tá ok? Aqui, ó. Vamos nesse ângulo aqui, ó. Medir esse ângulo. Que tá aqui a origem, né? Duas semi-retas. Vamos medir esse ângulo aqui, ó. Como aqui, ó. A gente vê aqui, ó. Que teve uma rotação. Tá aqui, né? Ó, e rotacionou aqui anti-horário, né? Ó. Como então a gente vai usar a escala interna, né? Ó, vai usar essa escala interna. Ó, a gente posiciona a origem aqui na origem, né? Ó, e a linha semi-reta, né? Ó. Aqui, ó, tá alinhado, né, ó, alinhado com a semi reta, a linha de ferro, né, então a gente mede aqui, vem aqui, ó, você pode ver aqui, tá aqui 50, né, ó, 50, e qual o próximo? 50, deixa eu alinhar aqui direitinho, ó, tá aqui, ó, mesmo aqui, ó, tá mais ou menos, ó, aqui, ó. 55 graus, ó. 50, aí tá no meio entre 60 e 55. Então aqui tá quanto? 55 graus, entendeu? Isso aqui é um ângulo agudo, né, ó? Agudo. Porque é menor do que 90 graus, né? Ok? Vamos aqui para esse outro ângulo aqui, ó. Medir esse ângulo aqui, ó. Vamos lá de novo. Agora a gente vê aqui, ó, aqui, ó. Tá aqui o segmento, a semi-reta, fez assim, né, ó? Girou no sentido anti-horário.
Ou sentido horário, né, ó, que é o sentido do relógio, né, ó. Então a gente vai usar escala externa, né, ó. Vou usar essa escala externa aqui, ó. Então vamos aqui, ó. Origem aqui no vértice, né, ó. E a linha, ó, tá aqui, ó. Agora vamos alinhar, ó, aqui, ó. Aqui, ó, tá alinhado, ó. Origem no vértice e a linha de fé na semi-reta aqui, né, ó, de uma. Então a gente vai aqui, ó. E já que é sentido anti-horário, ó, aqui, ó, começa aqui, 0, 2, 3, 4, 5, 6, ó. A gente percebe aqui, ó, que tá, ó, 40, né, ó. Aí 41, 42, 43 graus, ó. Mesmo em cima do 43. Ó, porque o 45 é mesmo aqui, ó. Tá, ó. 45, ó, bem sutil. 40, entendeu? 43, ó. Então aqui, ó. Esse ângulo aqui, ó. 43 graus. Bem quebrado, né, ó. Também é um ângulo agudo. Menor do que 90 graus, né? Vamos aqui para outra aqui. Construção aqui, ó. Esses aqui são maior, né? Vamos aqui, ó. Origem, né? Agora, como foi que a abertura aqui, ó? Abriu assim, né? Para cá. Ao contrário do relógio. Então é anti-horário, né? Então vamos usar a coisa de cima. A escala interna, né, ó. Então bota aqui zero, né, ó. Tá aqui a origem no vértice e a reta aqui no zero, ó. Tá aqui o zero, ó. Aí aqui, ó, vamos aqui, ó. Tudo, aí rotacionando aqui, vai escalando, ó. 110, né, ó. Tá mais ou menos 115 aqui, ó. 110 e o 120, né, ó. Tá aqui, ó. Então fica como aqui, ó, o ângulo. Então fica 115. Então esse ângulo é o quê? Calcificação obtuso, né? Porque é maior do que 90. Agora aqui, ó. Aqui temos aqui, né, ó. Semi-reta, ela faz isso, né, ó. Chegar aqui. Então aqui é horário, sentido horário. Quando tem horário, a gente usa. Bota aqui origem, coisa. A gente usa qual? Usa o escala externa, né? O que começa aqui, ó. Botei na origem. A lei aqui, ó. A lei com a reta, né? Ó. Aqui, ó. Tá aqui desalinhado. Vou colocar, ó. Origem no vértice, né? Ó, origem no vértice. Aí vamos aqui na escala, ó, externa, ó. Vai crescendo, né? Ó, sentido horário. Aí a gente chega mesmo aqui, ó. Tá aqui o segmento, né? Ó. Tá mais ou menos aqui, ó. Entre os 120 e 30. E 130, né? Ó, mesmo segmento reto. Então, ó, esse ângulo aqui é quanto? Tá aqui. Tá no mesmo mês 125, né? Ó, 125. Também obtuso, né? Vamos aqui. Agora vamos outro tipo. A gente primeiro mediu. Agora vamos construir, né? Alguns ângulos, vamos construir alguns ângulos notáveis. O que é um ângulo notável? É que sempre vai aparecer nas operações, entendeu? Você sempre vai ter ângulo de 30, 45, 90, 120. Vamos lá aqui. Como é que eu faço? Primeiramente, ó, de 90, de 30, né? Pega aqui a origem, né, ó. Escrevi de vermelho, mas vai assim, ó. Tá aqui, né? Origem aqui, né? Aqui. Aí eu tô usar esse sentido aqui, ó. Anti-horário, né, ó. Aí onde tá o 30 aqui, né, ó. Eu marco aqui. Aí faço assim, ó. Crio uma reta aqui, ó. Da origem até o ângulo, ó. Aí, ó. 30 graus. Ok? Vamos construir um de 100, de 45 agora. Vou usar um pretinho aqui. Construir
agora no sentido horário. Tá aqui, né, ó. Tá aqui a origem, né, ó. Origem. Bota aqui, né, ó. Bota aqui. Alinho aqui. E onde tá o 45? Ó, aqui, né, ó. Escala horária aqui, ó. 0, 10, 20, 30, 40, 45, né, ó. Aí o coisa mesmo aqui, ó. 45 aqui, né? Aí se vai, eu pego e uso aqui, ó. Passa reto aqui, ó. Pronto. 45. Perceba que esse aqui é anti-horário, né? Ó, tá. E esse aqui é horário. Agora vamos aqui no 90 graus, né? 90 graus. Aqui, ó. 90 graus é bem fácil, ó. Pega aqui a origem, né, ó. Traça a linha, a semi-reta, né? Opa, nem vi. Pega aqui, ó. Vim aqui, ó. E tracei a semi-reta, né, ó. Vim aqui e tracei a semi-reta, né, ó. Puft. E vem tá o 90 aqui, né, ó. Aí eu pego aqui. E, ó, faço isso. Como é aqui? 90 graus, né? Agora vamos aqui de 120 graus. Vamos aqui, deixa eu ver aqui, 120, né? Que ó, tá aqui sem nada, né, ó. Então vamos lá, ó. Origem, né, ó, que é a origem, né? E ó, faço aqui o risco, né, ó. Fiz o risco, né, ó. Vou alinhar aqui de novo. Aí no sentido anti-horário, ó, sentido horário é escala interna, né, ó. 0, 10, 20, 30, 40, 60, 70, 80, 100, 110, 120, né, ó. Então, pega aqui, ó, tá aqui o ponto, né, ó, que eu marquei, faço isso. Aqui, ó, aqui tá a origem. E aqui, ó, 120 graus. Ok, ó, semi-reta. Ok? Então compartilha, dá o like e olha as playlists, tá certo? Valeu, tamo junto, tchau, tchau!